Oi meninas, como vocês estão me pedindo para que eu fale um pouquinho de moda, estou aqui para mostrar um pouco do look de Shanghai. É outono, nós estamos no outono agora de 2014, então esse é um lookzinho de outono, que é uma blusinha. Posso estar usando essa sainha. Essa sainha, na verdade, é um short saia, gente, ó. Também é da Zara. A blusinha que eu tô embaixo é da Zara. E a única coisa do Brasil aqui é essa malinha aqui que eu tô usando, que é da Vida Bela, que eu também adoro. Tenho bastante roupa da Vida Bela, curto bastante a Vida Bela. Mas como no momento só tenho acesso a Forever 21, Marks Spencer e Zara, então eu tô dando prioridade para essas marcas. Mas vou estar vindo com outras também. Vou estar mostrando para vocês aqui a modinha de Shanghai. Ah, e o sapatinho aqui, ó, sapatinho da Urban Revival. É muito legal. Bom, espero que vocês tenham curtido esse look. Volto com outros looks, vestidinho, bota, enfim. Agora eu vou entrar no inverno, é um pouquinho de inverno que eu vou falar para vocês. E a gente se encontra ali na minha bancada e eu com esse look. Mais um pouco de comprinhas, é. Eu estive no Brasil e em Amsterdã, como vocês viram o vídeo aí da minha viagem, e eu me interessei por algumas coisinhas de valores, é um pouco de um valor até agregado, mas eu quis muito e falei, pensei, porque eu agora analiso muito o que eu vou comprar, eu tenho esse hábito de analisar se realmente preciso, se é realmente aquilo que eu quero, e fui lá e comprei. Aí, como dizem uns amigos meus que a gente brinca, comprei-me. Só brincadeirinha, gente. Então, aí eu, o que que eu fiz? Eu tava louca por uma pulseira que contasse a minha vida e fiquei pensando: compro da Pandora ou compro da Vivara? Porque a minha filha já tem a da Vivara, que é aqui, ó. Ela já tá contando a vidinha dela aqui na da Vivara, que é uma graça também, gente. A da Vivara é tão linda quanto a da Pandora. Mas para mim, como eu viajo muito e a Pandora ela é internacional, ela tem no mundo inteiro, eu posso estar adquirindo os meus berloques, meus pendentes, pingentes, tem vários nomes que você pode dar. Eu posso estar adquirindo aqui em Shanghai, aonde eu for no mundo inteiro tem a Pandora. Então eu optei por comprar a Pandora. Tá aqui minha pulseira, eu vou tirar para vocês olharem direitinho. Era uma graça, gente. Eu me apaixonei e foi perdidamente assim pela pulseira. Também me apaixonei pela da Vivara, mas por esse motivo eu acabei optando pela da Pandora. Tá aqui, ó. Essa é a da Pandora. Que você tá contando aí, Simone? Essa aqui eu tô contando as minhas viagens, porque esse ano eu pretendo viajar muito. Então, eu tô contando aqui a minha idade. Ai, minha idade, gente. Então, eu tô falando da minha idade e o meu marido, que é esse sapinho aqui. Tá, eu mexi nela, então tá um pouco ao contrário. Que é esse sapinho aqui, ó. O sapinho, né? Tá aqui. Aqui o mundo. O mundo, porque eu tô viajando praticamente o mundo inteiro para chegar em casa. Aqui é só para finalizar a pulseira. Você vai perguntar, Simone, é caro da Pandora? É, ela é o dobro da Vivara. Mas é assim, eu optei por esse fator mesmo, de ter a facilidade dos berloques, ter no mundo inteiro, eu vou ter aqui em Shanghai com mais facilidade, não só quando eu for pro Brasil. Mas não deixei de comprar berloque na Vivara para mim, a pulseira da Pandora, porque tem. E tem alguns berloques que cabem na da Pandora, como por exemplo esse aqui, ó. Olha que graça. Esse aí é o sinal da vitória. Isso. Os dois dedinhos. Olha aqui a parte de trás do berloque. Deixa eu tirar o berloque para vocês. Ó. Parte de trás do berloque. Parte da frente. Esse berloque é da Vivara, gente. Esse é da Vivara. Eu comprei porque coube na minha pulseira. E eu falei assim: ah, eu queria. Não tinha. Eu não vi desse lá na Pandora. Então eu comprei. E falando ainda de pulseiras, então esse daqui, ó, é o mesmo estilo da Pandora que é da Vivara. Minha filha já tem vários aqui, vários berloquezinhos, olhos o dela. Esse aqui já perdeu, era um, se não me engano, uma bolsinha. Aqui é a torre, aqui é o cupcake, a fadinha, a outra fadinha. Ela já tem bastante, a dela tá um pouco suja, mas nós vamos limpar. Mas essa é a da Vivara, tá? A Vivara é um pouquinho diferente da
Pandora tá em questão de cor. Vou pôr as duas, uma da perto do lado. É, muito pouco. Deixa eu pegar aqui. Olha aqui. E também eu comprei pra colocar na pulseira da minha filha, que eu vou dar de presente pra ela, né? Ela não sabe ainda. Mas eu comprei a coroinha. Olha que fofura, gente. É, ela vai pôr na pulseira dela a coroinha. Tá aqui guardado. E eu vou dar de presente pra ela. Tô falando ainda de comprinhas caras, é porque se essa comprinha cara, você tem que pensar bem. Eu não tenho vergonha, gente. Eu chego na loja, eu olho, eu coloco, e aí eu falo pra moça que eu vou pensar, e aí eu saio, e o dia que eu quiser, eu volto pra comprar. Se eu tiver que voltar lá mais 3 vezes pra experimentar, eu vou voltar. Eu aprendi agora assim, e eu faço mesmo, e faço a compra inteligente. E faço a compra que realmente eu quero, que é aquilo que eu tô com vontade, que eu realmente gostei. E eu fui pro Brasil pensando não só nessa pulseira, que eu já tava pensando em adquirir a pulseira que conta a vida, né? Conta um pouco da sua história. Enfim, você pode montar aí N opções aí da sua vida. Eu queria um relógio dourado, porque eu já tinha um, mas é falsificado. Guarda aí, não vou mostrar. É, eu tinha um dourado, né? E eu queria ter um verdadeiro, eu queria ter um relógio legal. E esse aqui eu realmente levei mais de uma semana para decidir se eu comprava ou não, que é da Guess, esse aqui. Comprei na Vivara. Adoro comprar as coisas na Vivara, porque eu sei que eu tô comprando coisas boas. Então, olha. Esse aqui. Se você me pergunta, por que você não compra no Free Shopping, Simone? Gente, é uma correria o Free Shopping pra mim. Meu marido fica me chamando que nem louco. Vamos, vamos, vamos. O avião vai sair, não vai entrar, vai embarcar, enfim. Olha, o Free Shopping pra mim, em vez de ser um prazer, tá sendo um tormento, porque eu passo 2 vezes por ano no Free Shopping, né? Porque eu tenho que viajar pro Brasil, então eu passo. Só que pra mim tá sendo mais uma tortura do que um prazer. Então eu prefiro sentar na loja, olhar com calma e decidir. O que eu comprei aqui que é de prata? Ah, também, a lembrança, as pulseirinhas são de prata, tá, gente? Essa aqui, a Pandora, é também, ó, as duas têm ouro também. A Pandora também tem ouro. Você vê esse sapinho aqui, ó. Ele tem a cabeça. A coroinha dele é de ouro. Também dá pra misturar ouro com prata. Também vou falar depois sobre isso com vocês. Eu fiquei na dúvida: ah, posso misturar ouro com prata? Gente, pode. Tem que ser sutil, claro, com muito cuidado, mas você pode usar ouro e prata. Não tem problema. Sendo muito sutil, você pode. Eu uso a minha pulseira da Vivara como relógio dourado e fica muito legal. Eu também comprei, ó, essa pulseira. É um bracelete, na verdade. É um braceletezinho também. Eu uso junto com a da Vivara, ou com a da Pandora. Minha filha não deixa eu usar a pulseira dela. E aí eu coloco também tudo com berloque. Eu tô na fase de sentir esse barulhinho. Eu quero barulhinho. E essa fase que eu tô vivendo. E é engraçado, a gente tem fases na vida realmente que a gente vai vivendo e curtindo. Eu tô nessa fase de curtir aí as pulseirinhas que balançam. E é isso aqui, e é isso aí, gente. Eu comprei também uma outra pulseira, um outro bracelete também dourado, que é para usar com relógio dourado. Ai, Simone, você é louca, né? Não, eu não sou louca, não, gente. Quando eu penso bem antes de comprar, mas quando eu compro, compro consciente. Esse bracelete aqui, ó. E ele é bem molinho, gente. Muito legal. Só faltou o berloquezinho dele. Depois eu vou estar comprando, vou procurar um berloque pra combinar com ele. Então, essas foram minhas comprinhas valiosas. Então, fica aí uma dica, quem tá louca pra fazer uma pulseirinha da vida, ou Vivara, ou Pandora, muito bonita. E fica aí um super mega beijo. Inscreva-se!